Hey, seja bem-vindo ao Vainglory Lore. Meu nome é Jeff Oliver. Se você é novo no canal, inscreva-se e ative as notificações. E ganque aquele like WP neste vídeo. Isso me incentiva bastante a produzir cada vez mais conteúdos de Vainglory aqui pro canal. História do Samuel 2. Provação. Samuel retorna para Gitia para o 10º teste mago. Titan Bakes de penas brilhantes puxava as liteiras dos magos pelas ruas de Gitia. A Arquimaga vinha à frente. Lyra e Rain ocupavam a próxima. E Lance, que havia insistido em acompanhar Samuel, chegava na terceira. Pelas cortinas da pequena janela, ele observava o complexo composto de pequenas torres militares e campos de treinamento ao longo do imenso muro de obsidiana, seguidos da sombria Torre dos Ministros, logo à frente a Torre dos Cartógrafos, com seus terraços e pátios ocupados por telescópios de todos os tamanhos. E finalmente a Torre dos Magos, por volta de 30 metros mais alta que todas as outras construções, e tão larga quanto uma quadra da cidade. Cada nível da torre era ornamentada com esculturas douradas dos arquimagos do passado, e todas elas empunhavam a antiga varinha, chamada Verdic. Um trajeto repleto de pilhares de obsidiana afiados conduzia a duas plataformas de pedra, a segunda tão alta quanto a primeira. Samuel se deteve na menor, enquanto que no topo da plataforma mais alta estavam os magos de maior nível da guilda, com a Arquimaga à frente, as vestes removidas para revelar os sombrios trajes do julgamento, feitos de renda negra. Samuel, o nascido mago. Ela começou, com um tumeloso ecoando pela imensa sala. Sua 10ª prova começa agora. Se passar, você iria receber uma posição na nossa guilda. Ela apontou Verdic para frente. Espero que esteja preparado. Samuel retirou do seu cinto a varinha nomeada Malice. Então, não irei responder por tê-la desobedecido? Mãe, por reduzir as esperanças de Gitia a cinzas? Será que reconhecer o fracasso do seu próprio sangue te incomoda tanto assim? Ele girou a varinha nos dedos antes de apertá-la em seu punho. Uma sombra surgiu de Verdict e pousou próximo a Samuel, pouco antes de uma dor imensa atingir a sua barriga. Ele se virou para encarar o agressor e contemplou a si mesmo, com Malice apontada para seu próprio peito. Não havia tempo para processar tamanha traição, antes que sua sombra o flanqueasse disparando novamente. Lance investiu apenas para chocar-se com força contra uma parede reluzente verde. Para cada ação existe uma consequência, disse Lyra. Rain assistia à luta, perplexo, os nós dos dedos brancos de tanto apertar o cajado. Um som da água corrente inundou os ouvidos de Samuel. Ele se moveu para a direita e sua sombra o espelhou. Houve um clarão e Samuel sentiu aferrado em sua perna. Uma dor alcançava os seus ossos. Ele proferiu palavras de poder e uma explosão de magia voou da sua varinha, errando a sombra por milímetros. Mergulhou e gritou outra palavra. Urrus! Havia mirado o pescoço da sombra e novamente errou o feitiço. Sua duplicada devolveu os raios e Samuel se esquivou. Trocaram disparos de magia obscuras, até que as plataformas eram apenas uma chuva ofuscante de luzes. Não podia superar a si mesmo. Mas a sombra não podia prender. Fitou para a direita e correu da sua cópia para saltar no pilhar mais próximo, quebrando as costelas no processo. Ficou pendurado por dois dedos apenas, segurando-se nos caninos de uma das cabeças esculpidas de leão. Com o meio segundo que conseguiu, puxou-se para cima da escultura e se agachou-se no topo dela. Kenas! Ele gritou e o ondulou, e ao redor dele surgiram as almas dos magos do passado, milhares deles, assistindo de olhos vazios a escuridão e o submundo evolvendo conforme ele saltava. Luz surgiu da ponta de Malice, e a sombra se abaixou e virou para o lado errado, recebendo o feitiço com força total nas costas. Quando a escuridão se dissipou, Samuel estava sozinho sobre a plataforma. O submundo havia sido aberto e os espectros espreitavam murmurando palavras de ódio e promessa de justiça. Acima, a Arquimaga apontou Verdict outra vez. Então você oferece uma prova que ninguém pode sobreviver para poupar-se da vergonha de me condenar. A risada amarga de Samuel dominava enquanto apertava as costelas quebradas. Foi assim que o filho do Master Rei morreu, não foi?
Ele fez perguntas demais. Se é esse o caso, disse a Arquimaga, então você deveria se concentrar em cumprir a prova. Uma segunda sombra surgiu de Verdik, tomando a forma ao lado de Samuel. Ele deslizou para trás, segurando Malice com uma espada, os olhos semicerrados observando seu próximo oponente. Seu braço perdia as forças conforme se afastava do garotinho que o encarava com os olhos arregalados de terror. O Samuel de 14 anos atrás, quando chegou a Trostan pela primeira vez. Malice grande demais para suas pequenas mãos. Tão poético, zombou Samuel. Suponho que em seguida irei enfrentar o meu eu velho sábio do futuro. Você não terá tal futuro se falhar, respondeu a Arquimaga. Samuel desviou dos disparos desagitados do garoto sombra, com facilidade. Lágrimas brotavam dos olhos do menino. Prefiro fracassar, disse Samuel, e liberou um espectro que se retrouxeu e transformou-se em um pesadelo com formato de caveira. Ele vagou ao redor do garoto sombra e ao redor dos magos acima, embalando e adormecendo a todos. A sombra desapareceu e a Arquimaga caiu. A parede reluzente se desfez. Uma abertura apareceu na passarela, aos pés de Lance. Vá! Disse Lyra por trás dele, com a voz engasgada. Vá! A Arquimaga pousou nos braços estendidos de Samuel, jogando-o no chão. O ombro dele saiu do lugar, enviando os pulsos de dor por todo o braço até a espinha. Ele tomou o Verdik da mão dela e se arrastou para longe. Então colocou o ombro no lugar com um lamento agonizante e pôs-se de pé com dificuldade. Onde ela está? Ele gritou. Quem? Respirou com dificuldade a Arquimaga, piscando, desorientada. A pequena criatura de Gitia. Ele se inclinou sobre ela, cuspindo as palavras em seu rosto. Trostan não era sua única carta na manga. Onde está a sobrinha da Rainha Tempestade? A Arquimaga hesitou, reunindo aliados. Ela gemeu. O Halcyon. Samuel a olhou com desprezo e mirou as duas varinhas no rosto da Arquimaga. Bom trabalho, mãe. O metal da armadura retiniu quando o cavaleiro rolou para se posicionar entre os dois. A arma em posição. O escudo levantado. Samuel recuou. As varinhas cruzadas à frente. Reconsidere, meu amigo. Grunhiu Lance. O rosto sério de Samuel abriu um sorriso. Você é melhor que Gitia jamais foi. Ele disse e entrou no portal. Rain encontrava-se próximo à fonte do portal. A palmas da mão estendida, enquanto o rosto de Lyra ficava azul. Pingentes de gelo formavam-se em suas orelhas e cabelos. O livro envolto em gelo. Samuel se desequilibrou e tombou a sair do portal, respirando com dificuldade enquanto encarava os olhos aflitos do professor. Magister, sussurrou. Corra, idiota. Então é isso, pessoal. Por hoje o vídeo é só. Não se esqueça de gankar o seu like. Vamos tentar chegar a 400 joinhas nesse vídeo. Se você ainda não viu a parte 1, estou deixando ele aqui na descrição desse vídeo. Aqui no finalzinho vai estar aparecendo na tela. É só clicar se tiver no computador. E se tiver pelo celular, é só clicar no card que está aparecendo aqui em cima. Então é isso. Assina o canal, deixe seu joinha e até a próxima. Tchau!